kai rala sanana Gusmão deklara se iha diferensas ba diskusan frontera terestres Indonesia ho Timor Leste. Sefe negosiador frontera marítima no terestres kai rala sanana Gusmão informa antes ne nivel sefe estado iha husi rai rua diskuti ona kono ba frontera terestres. Sanana Gusmão haktuir maski se iha diferensas tambi Indonesia se foku hela ba organisasaun G20 nebe oras ne sai hela suntu importante basira. Adriane tu sei que sou malu, o ministro Menko Polka o Mahfud, o ministro Retno, a mim sou malu a resida, claro, e assuntos será nesse nem sempre terem cada diferenças e é. Bom dia aqui da Macirene, e te colhe a franqueza, a honestidade, irene. Mai bem, chefe negociador fronteira marítima no terrestres, Caira la zona Gusmão argumenta, parte rua concorra ona a tu marca fale tempo selo, a tu continua a discussão ba fronteira terrestres. O seu colher, mas de assim, não dá nessa prioridade, mas está meio assunto, mas ele fala que tem marca longe selo, o seu mal não faz, Mai bem, ele também tem que compreender. Entretanto, disputa raina bem nação rua Hassoro Hela, maka ia parte o ecusi ambeno, bizaila sunan, naktuka suai no seluktan.